que eu falei porque eu coloquei o chapéu? Pra o pessoal não correr e me pedir autógrafo. É, brincadeira, gente. É modo sol. Olá, povo abençoado de Deus. Olha, nós estamos aqui hoje em uma cidade de Ibotirama. Eu quero aproveitar. Hoje eu vou estar ministrando na igreja pentecostal, né? Na igreja pentecostal, alguma coisa. E eu vou te mostrar uma coisa ali. Eu estou aqui perto da ponte. E eu vou subir a ponte te mostrando algo interessante ali. Deixa eu pôr meu chapéu, que sabe. Eu tô aqui nessa cidade aqui, como eu sou muito famoso, aí se eu não colocar um chapéu para disfarçar, o povo vai me pedir autógrafo, vai. Não, aí não dá. Eu tenho que pôr um chapéu para disfarçar. Eita glória, você está indo no canal Aventura com Deus. Então vamos lá. Eu vou subir a ponte balança. Muitos caminhos passando a ponte, inclusive, ó. Ali não tem coragem, vai ficar aqui sozinho no carro, porque tem medo de subir a ponte. Eu vou subir a ponte de pé. E a ponte, ela tem três divisórias, você vai ver que ela balança. Eu vou lá. Entendeu? A ponte é feita de borracha aqui, ó. As divisórias dela tem amortecedores. Aqui, aqui, primeira divisória aqui, ó. Aqui já é a divisória onde as pessoas dizem que a ponte está rachada, mas não, porque aqui ela se divide. Já imaginou você passar aqui em cima de pé? Lá está a canoa, as canoas. E uma delas, provavelmente aquela lá amarela. Não sei se foi naquela que Pedro andou pescando peixe. Pois é, né? Lá está as canoinhas. Eu me lembro da passagem bíblica, quando Jesus chama os discípulos para pescar no lugar mais profundo. Quando Jesus fala para o discípulo que eles precisavam pescar no lugar mais fundo, porque existia um mistério para acontecer. Jesus subiu em um barquinho para que afastasse mais do lugar seco, para que as pessoas pudessem ouvir a pregação dele, ele pregando de dentro do barco. Deixa eu me perguntar para você, você que disse que não precisa congregar, hein? Ah, pois é, Jesus saiu do seco e foi para dentro do barco, pregou de dentro do barco. O barco simboliza a igreja. Você precisa estar dentro de um barco. Pois é, aqui ó, da divisória para cá, ela já está balançando aqui, já sinto isso. A ponte balançando, tá entendendo? Aqui eu já estou na segunda divisória que ela tem. É, algumas divisórias. E ela não pode ser fixa, ela tem que ser dividida, porque senão... Diz que tudo que não balança, cai. Então, por isso que a ponte, ela tem que balançar. Não é mito, não. É verdade. Ela tem que balançar. Gente, olha a altura que eu estou aqui, ó. Lá embaixo. É muito alto. Mas nós vamos aí subindo. Mostrar para você. Mais no meio. É alta, a ponte é alta. Lá atrás está a cidade. Como você está vendo aí. E eu aqui com o meu chapéu, porque o sol está muito quente. Muito quente mesmo. Aqui está a segunda divisória. Aqui está a segunda divisória, aqui, ó. Amortecida com borrachas. Apropriada. Né? Passar de carro, o pessoal passa. Mas quando diz, você tem coragem de passar a pé? Não, não, não tenho coragem de atravessar, passar, subir na ponte a pé. E qual é a diferença? A diferença é que a pé, você está sentindo adrenalina. Olha, balançando. Pois é, balança, balança mesmo. E coisa é quando está passando quantidade de carros pesados em cima. Eu estou aqui de um lado da ponte, né? Deixa eu passar um pouco para o outro lado, para mim te mostrar do outro lado. Olha o barquinho onde já vai lá, ó. Tá vendo? Muito alta, gente do céu. É uma adrenalina aqui. Meu Deus. Aqui nós temos outra divisória aqui, ó. Aqui eu não estou no meio da ponta ainda. Olha, pessoal, ó.
deu para você ver que ela balança? Eu vi, não sei se você viu pelo vídeo, que quando os carros passam, você vê que ela balança, gente. Ela balança, gente. Meu Deus do céu. Nosso canal Aventura com Deus, eu estou aqui em cima da ponte, muita alta, olha lá embaixo as águas, os carros estão passando aí, de ambos os lados, e a ponte está balançando. A ponte está balançando, balançando mesmo. É desse jeito. Observando os barquinhos lá embaixo, barcos à distância lá embaixo, eu deparo com a passagem de Jesus conversando com o discípulo perto do lago da Galileia. A Bíblia diz que Jesus chegou perto do discípulo e, conversando com o discípulo, falou para ele como que seria o reino dos céus. Jesus falou: o reino dos céus é semelhante a uma rede lançada no mar. Falando para eles como é que era, como é que ia ser a obra que Deus estava colocando nas responsabilidades deles, que era pregar o Evangelho, independentemente de quantidade de pessoas que vinha para Cristo, seja pessoas boas ou ruins, não importa. Quando você joga azeite nas águas, você não escolhe qual o tipo de peixe que vem. Você pode até escolher os que você vai levar para casa, mas o peixe que vem, vem qualquer tipo de peixe. Glória a Deus, povo abençoado. Olha, aqui está a ponte imensa, né? Começa lá de baixo e vai estendendo e vai parar lá distante. O sol está radiante, mas eu vou descer ali e vou mostrar para você, né, ali lá embaixo. Bastante canoas ali. E daqui a pouco os proprietários das suas canoas começam a vir para pegar suas canoas, para pegar um peixinho. Deixa eu ver quantas canoas tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 29, 30, 31, 32 canoas. É, 32 canoas. Lembrei-me de uma passagem bíblica. Jesus chegou aos pilares da ponte. Gente, essa ponte eu não me lembro. Na verdade, não existe manutenção nessa ponte. Eu estive lá em cima agora há pouco. E ela balança bastante. Aqui do meu lado aqui tem vários barquinhos aí, ó, como você está vendo. E eu me lembro de um texto bíblico. Jesus chegou na margem do lago da Galileia. Ele chegou, encostou. Tinha alguns barquinhos parados. Jesus entrou em um barquinho e afastou-se da água. E de dentro do barco Jesus começou a pregar a palavra. E o povo que estava em seco ouvia a palavra que ele pregava. Mas ele teve que estar indo do barco. Então aí está. Lembra aí das passagens bíblicas, quando você aproxima de água, né? O ônibus passando lá em cima. Quando você aproxima de água, você lembra de que passagem bíblica? A Bíblia diz outra vez que Jesus chegou na margem do lago. E os discípulos estavam bem lá no meio, pescando, bem distante. Aí Jesus gritou de cá para os discípulos: ei, vocês pegaram alguma coisa? Tem alguma coisa? Eles gritaram de lá sem saber que era Jesus e disse: não ponhamos nada. Jesus falou: jogue a rede às direitas. Eles estavam pescando errado. Estavam jogando a rede no lugar que não sei se não tinha peixe. Tinha, mas na verdade é que não pegava o peixe. Agora, os pescadores dessa época, esses homens, eles estavam pescando, eles eram pescadores de carteirinha. Pedro, André, Tiago, João eram pescadores mesmo. Mas como é que eles não sabiam o lugar mais propício para se pegar o peixe? Eles estavam pescando, mas não vinha nada. Quando Jesus falou: jogue a rede aos lados direito, eles jogaram e pegaram quantidade imensa, bem elevada de peixe. Quando alguém olhou direitinho, observou, disse para Pedro: Pedro, é o Senhor Jesus. Quando eles conheceram que era Jesus, Pedro correu, largou o azeite, pegou a sua roupa, vestiu, pulou na água e foi ao encontro de Jesus, nadando. De onde estava o barco até no seco, ele foi nadando. A Bíblia diz que era 200 côvados, né? 200 côvados, aí a possibilidade é de 100 metros. Imagina aí uma pessoa nadando 100 metros com a roupa pesada, como era a roupa que Jesus estava, que Pedro estava, né?
roupa toda molhada, e ele foi nadando, nadando no braço ao encontro de Jesus. O que nós entendemos com isso é que é bom atender a voz de Cristo. Quando atendemos a voz de Jesus, tudo dá certo, o sucesso é total. Então nós estamos aqui na margem, né, do Rio São Francisco, paisagem muito bonita, rio extenso em direção para cá, as águas vêm de lá e vai descendo aí, e é desse jeito. Você está aí no canal Aventura com Deus, e assim nós vamos andando e mostrando as qualidades, né, das coisas naturais que Deus tem feito no mundo. Deus abençoe todos vocês, um forte abraço e até o próximo vídeo.